Muito bem, vamos à nossa meditação de hoje. O título é O Retrato do Filho, baseado no texto de Colossenses capítulo 3, de 1 a 17. Em Mateus 6:33 nós lemos: Buscai, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Conta-se a história de um homem muito rico que tinha um único filho, a quem ele amava. Ambos eram extremamente amigos e tinham o mesmo gosto pela arte e pela pintura. Moravam em uma belíssima mansão que possuía uma galeria de exposição de quadros famosos. Mas a alegria da convivência dos dois foi interrompida pela guerra. O filho foi convocado para lutar e veio a falecer em combate. Alguns meses depois que a guerra havia terminado, à casa daquele velho pai chega um jovem trazendo uma pintura em suas mãos, dizendo: Seu filho era o meu melhor amigo, e em uma investida do inimigo eu fui ferido. Estava indefeso, caído ao chão, quando seu filho saiu da trincheira e me buscou, em meio a rajadas e metralhadoras. E então, ele foi ferido mortalmente. Ele deu a sua vida por mim. Jamais me esqueci disso. Como eu sabia que ele gostava de pinturas, fiz aqui o melhor que pude para expressar a minha gratidão por sua vida. Pintei um quadro de seu rosto, seguindo uma foto que tiramos juntos. E o quadro do filho foi colocado bem no centro das obras famosas da sua galeria. O pai veio a falecer e a sua coleção foi a leilão. Colecionadores do mundo todo se aglomeraram na mansão. E o leiloeiro começou anunciando o retrato do filho. E ninguém dava nenhum lance, apesar da grande insistência do leiloeiro. Então, o jardineiro da mansão, que amava tanto o pai como o filho, deu o dinheiro que tinha para comprar aquele quadro, $10, e o comprou. Imediatamente, foi dado por encerrado o leilão com a surpreendente explicação: Meus senhores, o testamento que autorizava a venda destas obras de arte dizia que o primeiro quadro a ser vendido deveria ser o retrato do filho, e quem o comprasse se tornaria automaticamente o possuidor de toda a coleção. Houve admiração geral. Assim também é a história do cristão. Quem tem Jesus tem tudo: paz, salvação, alegria, vida eterna. Quem não tem, não tem nada. Um pequeno poema. O que eu mais quero, ó Pai de amor, é contemplar a formosura do Senhor. Ver teu rosto, tua glória, e cheio de amor, ser iluminado por tua luz. Caminhar devagarinho até a cruz e olhar para cima e contemplar Jesus. Vamos orar. Pai, o meu coração se enche de doce ternura e de gratidão ao ouvir a linda história de teu grande amor. Quero viver te amando e glorificando a Jesus. Amém. Essa reflexão e tantas outras você vai encontrá-las no nosso livro Dia a Dia. Que cada dia você ore, busque o Senhor, você o adore, você o sirva. Você tem o seu momento a sós ou em família com o Senhor. Nosso livro está disponível para você no Amazon. Adquiram, dê de presente, faça missões conosco através dos produtos do Ministério Gideões, 24 horas diante do Senhor. Que Deus te abençoe.